Mais uma vez, prazer estar aqui fazendo vídeo para vocês. Só a minha iluminação que não ajuda. Pessoal, hoje o que a gente vai estar fazendo? Um delete chrome numa Toro. Uma Toro 4x4 a diesel. Vou mostrar para vocês o carro. A gente vai estar deletando e vou estar te mostrando aqui o que a gente vai estar deletando deste carro, tá? Deixa eu inverter a câmera aqui, só um segundinho, vou mostrar o carro para vocês. Ó, pessoal. Bora lá, pessoal. Esse daí é o carro, ó. Tá vendo? Ele tem bastante. Essa parte aqui da frente, ele vai mandar fazer a pintura, tá? Esse central aqui do para-choque. A gente vai estar eliminando esses cromados de para-choque, esses contornos de farol de milha. A gradinha aqui também. Ele tem essas laterais aqui com esses frisos na porta. O rack a gente vai estar fazendo também. Maçanetas. Aqui atrás, ele tem essa parte aqui, ó. Vai eliminar também. O nome Toro, Vulcano. E esse daqui a gente vai estar eliminando. A traseira vai ficar lisa, sem nomes. Inscritas. Tem um vagalume morto aqui. Aí, pessoal, o carro tem bastante detalhe no cromo, né? Que seria o detalhe do carro, mas a gente vai estar eliminando. Acredito que todo black vai ficar muito melhor mesmo. É isso aí, ó. Bastante coisa, né, para estar eliminando. A gente vai estar usando o material da Altac jateado. O black. Acredito que vai ficar zero bala. Então vamos começar a brincadeira aqui. Beleza? Conforme eu for fazendo, peça por peça, eu vou estar mostrando para vocês como que fica. Fechou? Então beleza, pessoal. Isso aí, ó. A nave tamanho. Quase não coube aqui dentro. Mas porque tem uma creta aqui que a gente guarda aqui. Beleza, vamos que vamos. Pessoal, se liga aqui, ó. O porquê? Por que de envelopar? Vamos ver se dá pra mostrar na câmera, ó. Vem, né? Vem de original, vem com aqueles plástico protegendo. Quando arranca, não dá pra arrancar 100%, fica umas pontinhas horrível. E olha o que acontece aqui, ó. Sem proteção, sem material. Tudo arranhada a peça aqui. Então assim, uma peça que vem bonita, você não pode usar o carro pro que falam que ele foi feito, né? Danifica muito a peça, fica muito arranhada. Aqui na câmera não vai aparecer como eu tô vendo, mas arranha, cara. Fica horrível. Vamos arrancar essas rebarbinhas de material que fica e vamos dar início aqui para envelopar. Beleza? O friso aqui da parte de baixo aqui eu já fiz, já deletei o cromado. Tá no jateado já aplicado. Como já ficou, já deu uma diferença. Quer ver o outro lado? Tá vendo? Já começou a criar vida, né? Assim, começou a ficar tudo totalmente black. Muita gente gosta dos cromados. Eu particularmente não gosto e o dono aqui da Toro também não. Beleza? Vamos seguir o vídeo. Gradinha, esses dois frisos. E finish. Pessoal, tô fazendo a grade aqui já, ó. Fiz primeiro essa parte aqui. Agora eu tô fazendo a logo. Em seguida já vou pegar para fazer esses frisos e os dois ar aqui do milho. A lateral lá tá finalizada, ó. Parte de baixo. Tudo tá feito. Maçanetas estão feitas também, tudo no lugar. O friso aqui do vidro, né, também tava cromado. Já mudou muito o carro. O rack eu tô finalizando também. Já fiz aí praticamente tudo, só falta essa
parte aqui, ó. Do outro lado, pra vocês darem uma olhada. Finalizado praticamente, ó. Show, né? Ficou legal pra caramba. Eu gostei do resultado. As maçanetas desse lado também. Friso de baixo e o friso aqui do vidro. 100% já. A traseira aqui já tava pronta, né? Já mostrei pra vocês. Ele quer que eu retiro esses nomes aqui todo e o Vulcano ali. Eu vou ver como vai ficar. E agora as laterais estão prontas e agora eu tô mexendo na frente. Deixa eu dar andamento aqui que eu já mostro finalizado. Beleza? Só a frente aqui feita. Deletei. Aqui eu joguei um fumezinho para dar uma escurecida na logo também. Agora só vou finalizar ali em cima ali que falta um pedacinho. E já era. Já eu mostro o carro finalizado para vocês. Esse meio aqui vai fazer pintura, tá? Por isso que não tá preto. Mas ó, diferença já. Finalizado. Finalizado. Frente. Frisos deletados. Frise da grade. Logo escurecida com película fumê. Os aros aqui dos milha também foram escurecidos no material jateado. Aqui escureci também, né? Película. O envelopamento jateado. Friso inteiro. Maçaneta jateada. O rack está finalizado também. Tudo no jateado. 100% o rack. Ele era todo prato, como vocês viram no começo. Maçaneta, friso de baixo. Aqui foi feito o friso dali. Aqui na lanterna aqui de ré aqui também. Coloquei a película, dei uma escurecida. E é isso daí, ó. O rack aqui tá finalizado. As maçanetas também. E os frisos. Delete Chrome. Aqui ele vai colocar umas que já vem na cor, já preta. Ou ele vai pedir para pintar quando for pintar ali já. O carro ficou bem diferente, já é outro. Nada a ver com aquele que chegou aqui. Beleza? É isso aí. Deixa o seu like aí, ajuda a gente, pessoal. Se inscreve no canal. Se curtiu o vídeo, deixa um like aí, ajuda a gente, beleza? Fiat Toro. Total Black, Delete Chrome concluído. Fechou? Nós. Nice.